Gente, eu estava no Roblox, do nada recebi um alarme, desce avião em emergência. Aí eu tava vendo, ele tava fazendo umas curvas como vocês podem ver, e do nada, ele parou no meio do nada, e sumiu. Possível acidente, não tem nenhuma pista aqui, ele do nada parou e sumiu do radar.